sem expansão. Eu vou dizer, pode entender. Minha inspiração vem do THC, do THC, que invade os pulmão, invade os canos da circulação. E assim de repente invade a mente, deixando você todo dormente. Neurônios, são poucos que restam. Neurônios que sobram são poucos. O que vou fazer com aqueles que restam? Queimar, como eu fiz com os outros. Oh, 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 oh. Cadê o isqueiro? Preste atenção, se liga na parada. O índio carburava desde o descobrimento, e a justiça do branco fez a cagada, submetendo o povo planta ao julgamento. Descrente da cultura rastafari, falso moralismo de doidão. Caô, o vegetal, meu mano, vem da natureza. A gente queima o que o justo plantou. O justo plantou pra te relaxar. Água demais mata a planta. Antes com a nega Joana sem papo sado, que fica na noia com a pura branca. Um dia há de ter fim. Qual a sua parada? Assusta a rapaziada. Mas que fita furada, se não te pagam tu mata. Pegou o mano do bar, depois moleque na quadra. Fora da lei, eu sei sim, já fumei. Só dei três peguinhas no verdinho que eu peguei. É, vivo na moral, na minha área, sempre respeitei. E se quiser saber de mim, volte, já passei. Agora na paz, com meus manos eu quero ficar. Que profissão é essa que se paga pra matar? Não dá pra entender às vezes o que se passa. Além da polícia que às vezes já embaça. Tem um juju que te mata até de graça. Oh, oh.